agora chegou a hora da revisão do dia. Amor de verdade não fere e agressão é inaceitável. Você precisa procurar ajuda imediatamente. Mesmo que a mudança seja possível, o primeiro passo é procurar um abrigo e apoio de familiares, amigos e também o amparo da lei antes e depois de se separarem. Se os dois buscarem ajuda, a separação pode não ser o fim, mas o começo da restauração do relacionamento. Não tenha medo de tomar esse passo. E mais uma aula da Escola do Amor chegou ao fim. Obrigado, alunos, pela presença e até lá.